E sejam bem-vindos a mais um Christmas Vlog aqui no canal. Hoje, quinta-feira, dia 21, 11h46, ainda não tinha falado com vocês porque tenho estado a tratar de ver se o vídeo sai ou não, porque está difícil dele renderizar, e estive a ver, e o meu telemóvel tentava gravar com uma qualidade, digamos, não muito boa. Então, estive a tentar tratar aqui das definições do telemóvel e da câmera e tudo mais. Entretanto, também já terminei o meu trabalho da faculdade. Queria submetê-lo, mas a plataforma está em manutenção, então não consigo submeter. E agora, vou tratar aqui de mais algumas coisinhas e não sei onde é que vou almoçar hoje, na verdade. Vamos almoçar aonde? Não sei se é a casa. Provavelmente devemos de ir almoçar a casa. E pronto. É isto. Estou muito cansadita. Tenho muito sono e muita vontade de dormir, mas o problema é que eu tenho muita vontade de dormir durante o dia todo. Chego a casa e não tenho sono. É meio irritante. Mas pronto, basicamente é isto. Agora, vou continuar a tratar das coisas que tenho para tratar e do que estava a fazer e tudo mais. E depois, já vos digo mais qualquer coisa, malta. Malta, entretanto, que horas são, na verdade? É 1h49 e basicamente nós já chegámos a casa, vamos agora almoçar e despachar-nos a embrulhar uma prenda. Vais embrulhar agora, não vais? Ainda vamos embrulhar uma prenda. Para depois sair de casa e ir tratar das coisas que ainda temos para tratar. E pronto, basicamente é isso. O almoço nós fizemos ainda agora, porque não tínhamos nada pronto, fizemos strogonoff com massa. E pronto, é isso. Olhem ali, olhem que lindo o meu gato. Este gato está sempre a aparecer neste canal do YouTube. Ele é o protagonista deste canal. É o que eu sinto. É que ele está-me a roubar o protagonismo. Mas pronto, vamos agora comer. Temos azeitonas também. E é isso. Malta, já almoçamos, já tudo, vamos agora sair de casa e pronto, basicamente é isso. Quando chegar ao escritório tenho que meter o vídeo a subir para o YouTube porque ainda não está. Olha, o meu gato está sentado em cima da almofada para ver lá fora. Pronto, vou então sair de casa e depois já vos digo qualquer coisa. Então. Bom, malta, entretanto, cheguei aqui ao escritório da minha mãe e tinha deixado o vídeo a renderizar e vai nos 87%. Ainda não está tudo pronto e já são 3 da tarde. Já me estou a passar, mas entretanto, também já fiz a thumbnail, portanto já estou minimamente tranquila em relação a isso. Então, vou deixá-lo a renderizar, vou dar uma volta no instante, preciso ir dar urgentemente e depois volto para aqui. Meto o vídeo a subir para o YouTube e depois às 6 temos vídeo, espero eu. Porque já me estou a passar, na verdade. Mas pronto, entretanto, o meu cabelo estava lindo, maravilhoso de manhã e agora já não está. Já está nesta fase meio da vida. Mas pronto, vou então tratar disto tudo, ver se isto acaba. Vou dar as voltas que tenho para dar e depois já vos digo qualquer coisa. Bom, malta, cheguei agora à casa e nós vamos agora tratar de jantar. Vamos fazer tipo bifanas e vamos mesmo fazer no pão. E nós fomos buscar o pão, e malta, o pão só dá vontade de tipo meter manteiga para quem gosta de comer, porque está a ferver ainda. Portanto, vamos tratar de fazer o jantar
E a seguir vamos jantar. Bom, malta, entretanto, são que horas? 9. São 9 da noite e vamos agora para o nosso momento do chocolate. Eu ainda tenho 2 chocolates para comer, malta. Não me tem, genuinamente, apetecido chocolate. E hoje é dia 21. E o dia 21 está aqui. Não sei se conseguem ver, mas está aqui. Vamos abrir. Malta, faltam 3 dias. À véspera de Natal. Estou muito excited. Hoje saiu uma botinha de Natal. Olhem que cute. Pronto, agora tenho que comer os chocolates. Não vou comer todos, mas pronto. Já estou de pijaminha vestido porque está mesmo frio. E nós era suposto termos ido buscar lenha. Adivinha, não fomos. Temos frio, mas pronto. Agora vou sentar-me ali no sofá, a ver um bocadinho de televisão e depois disso, provavelmente vou lavar os dentes, lavar a cara e ir para a camisa, portanto, é isso. Bom, malta, entretanto, são 10h50 e eu já estou na cama, tipo, há mais de uma hora, eu vim para a cama, eram 9h30, na verdade, só que, entretanto, estava muito frio na sala, então, daí eu ter vindo para a cama, porque tenho esta manta, o edredom, o lençol, o pijama, umas meias quentes e mesmo assim está muito frio. Mas pronto, vou agora dormir, portanto, beijinhos e nós vemos-nos no próximo Christmas Vlog, malta.